Meu, olha a chuva de pedra. Mas é pedra que Deus manda. Olha aqui. Olha isso. Parece uma bola de ping-pong. Caracas. Chuva de pedra agora na Itupaua Central. O tamanho das pedras. Pedra grande, tamanho de uma bolinha de ping-pong. Aí pessoal, tô vendo granizo na Itupaua Central, ó.